de Posto Gol é Ipiranga, é qualidade, é bom atendimento, é tradição que já vem de pai para filho. É Posto Gol, em Macapá é Posto Gol e em Santana é Posto Machado, hein? Agradecer pelo apoio cultural, pelas nossas reportagens, campanhas de preservação à Mãe Natureza. Quando você precisar de um combustível de qualidade, bom preço, atendimento e de procedência, Bandeira Ipiranga, Posto Gol. Posto Gol, você tem ali na rodovia JK, tem na Lagoa, correto? E tem no Pacoval também, ali na Avenida São Paulo. Pensou em combustível de qualidade, procedência? Posto Gol em Macapá e Posto Machado em Santana. E também tivemos na Expofeira Letícia Wally, que deu também como DJ, se apresentando como DJ. E também foi um show à parte, um espetáculo à parte, Letícia Wally, né? Aliás, o grande público gosta muito da Letícia Wally. É prata da casa, é tucuju, é do Amapá. E Samira Santos é a nova rainha da Expofeira 2023. Realmente merecido todo o glamour, todos os aplausos feitos para ela. Também vamos exibir os melhores momentos de Léo Santana, que fechou com chave de ouro a Expofeira 2023. Foi o que mais deu o público. Aí curtiu um pouquinho a escolha da rainha da Expofeira 2023, que deu o título a Samira Santos. Acompanhe na Expoarte agora. Santana, o encerramento da Expofeira, correto? Só para lembrar que vamos colocar um pouquinho também, depois do Léo Santana, de Manu Batidão. Acompanhe agora. Preciso muito dessa energia de vocês até o último segundo do show, tá? Vamos ficar combinado assim entre eu e vocês, a energia lá em cima até o último segundo do show? Pode ser? Galera lá de trás, arquibancada lá atrás, as laterais aqui do trio, ou quer dizer, do palco, vocês aqui na frente, galera dos camarotes, geral, todos os setores, bota as mãos em cima e grita rei, ok? Geral, joga as mãos em cima e grita rei. Quero ver, a favela é comigo. Carnaval é comigo, Macapá tá comigo. Quero ver, quero ver, quero ver. A favela é comigo, Micareta é comigo, a Expo é comigo. Quem tava com saudade do show do Gigante aqui? Eu tô há 5 anos esperando por esse momento, Macapá. E chegou a nossa noite.
Eu preciso que vocês saiam do chão felizes da vida, que nem loucos. Mas antes disso, abraça que veio com você e diz o quão essa pessoa é importante para você. Abraça a tua amiga e diz: amiga, eu te amo. Abraça teu marido e diz: eu te amo, meu preto. Abraça tua namorada e esposa e diz: eu te amo, nega. Abraça teu filho, tua filha e diz o quão ele é importante para você. Isso. Abraça o teu amigo e diz assim: você é o meu fechamento, velho. Tamo junto pra vida. Abraça, abraça. Eu vou contar até o 3 e vocês vão gritar: chegou. Como diz a música, tá? Vocês gritam: chegou. Antes disso, abraça o amigo e pula, pula, pula. Abraça. Meu Deus do céu, Macapá. Vou contar até o 3. Vocês gritam: chegou. 1, 2, 1, 2, 3 e pula. O dono da porra toda. Mas o dono da porra toda. O dono da porra toda. Mas o dono da. O dono da porra toda. Acabou, eu amo vocês. Macapá, Mapá comanda a porra toda. Alô? É de Macapá, Mapá? Eu passo ouvir vocês, só vocês, derruba, vai. Tá pensando que... Se eu abrir minha agenda pra tu ver. Fala pra mim, Macapá. Eu tô com mina de azer. Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando. Joga as duas mãos em cima e grita oi. 1, 2, 3. Eu te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. E quem mandou você brincar? Tu tá sentando outro lugar. Senta, senta, senta. Eu quero ver o povo da Mapá fazendo o passinho do Brega Funk. Vai, vai, senta. Toma, toma, tom, tom, toma. Vai, dale, dale. Eu preciso muito das mãos de vocês lá em cima agora. Pula, pula, pula. Tá pensando que eu sou o quê? E sempre... Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando comigo. Joga a mão em cima e grita oi. Eu te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. E quem mandou você brincar? Eu tô acertando em outro lugar. Eu quero mais uma vez geral fazendo o passe do Brega Funk, Macapá. Vai, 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 vai. Senta, senta, tá sentando em outro lugar. Agora imagina que estamos no Carnaval de Salvador. Joga as duas mãos em cima. Pula, pula, pula. Oi, eu te liguei. Que é isso? Tudo bem. Bora, camarote. Eu te liguei. Tudo bem. Quem mandou você brincar? Tu tá sentando em outro lugar. E quem mandou você brincar? Tu tá sentando em outro lugar. Senta, senta, tá sentando em outro lugar. Senta, senta, pois você tá em outro lugar. Senta, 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 tá sentando em outro lugar. Mais obrigado, Deus. Muito obrigado, Macapá. Que honra. Eu quero que agora vocês deem um gole na sua bebida, porque eu preciso muito das vozes de vocês agora, mais do que nunca. A canção que eu vou executar agora é uma canção muito especial. Não que as outras não sejam também, mas essa tem algo muito mais especial do que as demais, porque, independente da situação, é uma canção que eu tenho um carinho e foi uma honra participar. Dá um gole na sua bebida que vocês vão entender o que eu estou falando.
Eu preciso muito das vozes de vocês, o mais alto que puder. Vocês estão ao vivo para todo o Brasil, tá? É, através do meu Instagram também. Vocês estão ao vivo para mais de 20 milhões de pessoas através do meu Instagram. E eu preciso muito que vocês me ajudem a homenagear Marília Mendonça. Eu tive a honra de participar dessa com ela. Canta, Macapá. Sabe por quê? Fico mandando mensagem querendo te ver. Sabe por quê? Você me faz bem. Abra os braços. Eu não consigo pensar. Abra os braços e canta bem alto. Olha que coisa boa. Aqui eu tô sorrindo à toa. Tô 100% de boa. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Vem ficar perto da sua menina. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Vem ficar perto aqui do seu pretinho. Oh meu neném, eu preciso do seu corpo. Você me faz tão bem. Tá tudo certo, tamo junto e misturado. Vem, Macapá. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Por favor, vem ficar perto da sua. Por gentileza, menina. Se vocês acham que Marília merece essa homenagem, liga o flash do teu celular. Se vocês acham que Marília merece essa homenagem, liga o flash do teu celular. Coloca em cima isso. Isso, meu Deus do céu. Olha isso, Marília. Olha isso, Brasil. Agora abra os braços e canta, ó, que coisa boa, bem alto, vai, vai. Aqui apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Vem ficar perto da sua menina. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Apaixonadinho, você me deixou. Vem ficar perto aqui do seu pretinho, Marília. Oh, meu neném, eu preciso do seu corpo. Você me faz tão bem. Mantenha o celular, manda vai parar e só vocês. Atenção, Macapá, quero ouvir. Apaixonadinho, você me deixou. Me deixou, apaixonadinho, me deixou. E fica perto aqui do seu pretinho. Eternamente em todos os cantos. Eternamente em todos os cantos. Marília Mendonça. Macapá, o Brasil inteiro conhece a Marília Mendonça de fato através de suas canções incríveis. Canções que vai deixar aí, Ave Maria, serão eternas de fato. Assim como essa música Apaixonadinha, que eu tive o prazer e a honra de gravar com ela, de ser o convidado dela.
em tantas canções sobre sofrências, relacionamentos, idas e vindas. Muita gente deve ter superado um amor vindo Marília, ou não, não sei. E aí eu vou falar para vocês com propriedade, com bastante segurança. Eu tive a honra, glória a Deus por isso, de conhecer a Marília Mendonça um pouco mais no íntimo, sabe, nas resenhas, tipo amigos. E pense numa menina, Macapá, pense na mulher que gostava da fuleiragem, era a Marília Mendonça. Literalmente, era uma menina que gostava da bagaceira, que nem nós, assim, sabe? E aí tem uma música da gente, que é a composição minha, por sinal. A de Posto Gol é Ipiranga, é qualidade, é bom atendimento, é tradição que já vem de pai para filho. É Posto Gol em Macapá, é Posto Gol, e em Santana é Posto Machado, hein? Agradecer pelo apoio cultural, pelas nossas reportagens, campanhas de preservação à Mãe Natureza. Quando você precisar de um combustível de qualidade, bom preço, atendimento e de procedência, Bandeira Ipiranga, Posto Gol. Posto Gol, você tem ali na rodovia JK, tem na Lagoa, correto? E tem no Pacoval também, ali na Avenida São Paulo. Pensou em combustível de qualidade, procedência? Posto Gol em Macapá e Posto Machado em Santana.